Vamos fazer um sanduíche original. Milhões de possibilidades, uau, que legal. Redondos ou quadrados ou de forma triangular. Aqui está o barão do sanduíche. E o novo vamos já provar. Tá, então sou eu, o Vini, a Paty, o Nando, a Carla, o Miguel e a Laura. Judite! Boa, Barão! Ai, gente, vai ser tão legal isso. Os meus amigos vêm aqui comer sanduíche comigo hoje. E ao invés de fazer vários sanduíches, eu decidi fazer assim um sanduíche gigante. Não é legal? Um sanduíche gigante pra dividir com os amigos. A verdadeira amizade é saber dividir. Ai, que linda frase, Barão. Olha só, todo mundo adorou. Bom, então deixa eu guardar aqui o meu caderninho e vamos começar a receita de hoje. Estela, hora de lavar as mãos. Ai, claro. Minhas mãos se juntam pra eu poder lavar. Gigante é o que nós vamos preparar agora! Ai, desculpa, Barão, eu sempre esqueço. E com vocês, o Barão do Sanduíche, o excelentíssimo inventor do sanduíche! Vamos começar a nossa receita de hoje. E um sanduíche gigante merece um pão gigante. É, como esse aqui, uma baguete. Very long. E o primeiro ingrediente de hoje é requeijão. E se você não tiver requeijão, pode usar ketchup. E pronto. Essa primeira parte já foi. Segundo ingrediente do nosso sanduíche gigante, roast beef. Sabe o que é? São essas fatias de carne, ó, cortadas bem fininhas. Viu só? Aqui eu vou usar as fatias cortadas pela metade pra ficar ainda mais caprichado. E não se esqueça de colocar carinho no seu sanduíche. É, o amor é um ingrediente fundamental. Próximo ingrediente, vegetais. E a gente vai precisar lavar bem as folhas que a gente vai usar e também os tomates. É, vamos começar pelo agrião. Watercress. Essas folhinhas verdes têm um gosto muito especial. E agora na pontinha, assim. Isso! Próximo passo, tomates. Tomato! Você gosta de tomate, Barão? Ah, mais um aqui. Eu adoro tomate. Chegou a hora do ingrediente misterioso! Barão do sanduíche, a primeira pista do nosso ingrediente misterioso de hoje é branco por fora e amarelo por dentro. É, branco por fora, amarelo por dentro, seria o ovo? Genial! Vai ficar muito legal o ovo aqui nessa receita do sanduíche gigante. Bom, agora com bastante cuidado, nós vamos fechar o nosso sanduíche gigante. É! E agora, um truquezinho. É! Nós vamos usar esses palitos coloridos para prender o sanduíche e impedir que ele desmonte. Assim, ó. Ui, aqui na pontinha. Um outro aqui. Isso. Agora um azul aqui. Agora sim! É, Estela, mas para um sanduíche gigante, vamos precisar de um acompanhamento gigante. Boa, Barão! Ai, eu adoro pra acompanhar os sanduíches. Essas sementes, frutas secas, castanhas podem ser chamadas assim. Por exemplo, castanha de caju, amêndoas e nozes. Tá preparado?
Eu estou preparado, mas antes de dizer, eu preciso comer. Tadam! Tadam! O sanduíche gigante está se aproximando do barão do sanduíche. Uou. Ai, barão, peraí. Deixa eu tirar um palitinho aqui, porque essa parte não se come. Uou. É gigante. É gigante. Boy! Oh, melhor. 100 points! 100 points, genial, 100 pontos! The best sandwich gigante do planeta! Os meus amigos vão adorar esse sanduíche gigante! Agora deixa... Caramba! Você gostou mesmo, hein? Você comeu tudo! Perfect! Genial! Bom, acho que eu vou ter que começar tudo de novo. A gente se encontra na próxima receita. Tchau!